trouxe minha menina aqui, tá? Uma salinha maravilhosa. Ela foi bem acolhida, né? Ela ficou bem nervosa, mas está super calma, tá? Amou estar aqui. Então é uma coisa assim que até eu estava nervosa, né? No começo, agora tá tudo bem. Foi bem atendido. Deu tudo certo, né? A maior parte foi pela entrevista, né? Os materiais são muito úteis no depoimento especial, né? E eu espero que cada vez mais a gente faça esses depoimentos para ajudar essas crianças vítimas e testemunhas. Com muita satisfação é que inauguramos, uma vez por todas, esse ciclo de depoimentos especiais na comarca de Guarantã do Norte. E com certeza, a partir de agora, essa é mais uma ferramenta humanizada, digna, que o Poder Judiciário disponibiliza para essa sociedade.